Então, é uma diferença monstruosa de um time pro outro. Pode ser que desça, né, não sei quem, no próximo jogo, e não sei o quê, e que o Corinthians... Pode ser, tá tudo certo, mas não tá em aberto, já acabou. O Corinthians já está fora da Libertadores, com méritos do Flamengo. E aí galera, beleza? Eu sou o Lucas Gregório, começando mais um vídeo nesse canal. Se você for novo aqui, já se inscreva, deixa o like, tamo junto, valeu e é nóis galera. E no vídeo de hoje vamos falar sobre o Neto, né? E que ele comentou sobre o Flamengo e Corinthians, né? Que o Flamengo ganhou 2-0 no Neoquímica Arena pela Libertadores. Tem meu react aqui também, né? Eu tava pistola, puto também já, né? Que antes do jogo o Willian sentiu uma tendinite aí que eu fiquei puto pra caramba, mano. Aí, pô, todos os jogadores Corinthians contratou que ganha mais de 1 milhão não estavam em campo para pelo menos tentar bater de frente com o Flamengo, né? Mas é, foi complicado, mano. Então tá aí o vídeo, se quiser lá, deixa seu like, se inscreva no canal, beleza? E bora ver o que o Neto falou, beleza? Tamo junto, valeu, bora pro vídeo. Essa molecada com o Vitor Pereira é que conseguiu tudo isso. Não foi o Roger Guedes, não foi o Willian, não foi o Juliano, que o Juliano é uma mentira, não foi o Renato Augusto, são craques, Paulinho machucou. Paulinho não. Paulinho é craque, é ídolo do Corinthians. Paulinho não. Por quê? Porque ontem deu para perceber nitidamente que essa molecada correu para caramba. Essa molecada desenvolveu, foi uma experiência excelente para eles. 45 mil pessoas, 5 milhões de renda, a torcida junto com essa molecada. Mas não dá para enfrentar o Flamengo. Me desculpa, o Flamengo é o Flamengo. O Flamengo do Gabigol, que você, Tite, que estava no estádio ontem, se você não levar o Gabigol para ser titular da seleção brasileira, e você não vai levar, você tá de sacanagem com o futebol brasileiro. É uma injustiça com o Gabigol. Cara, esse daí do Gabigol, né, eu já não sei muito bem, muita gente concorda que ele vai para a Copa, né, o Neto tá pedindo ele ser titular. O Neto tá pedindo o Gabigol de titular na Copa, né, agora titular eu já não sei, mas que merece, já que são 26 pessoas, merece, né, porque ele vem sendo artilheiro no Brasil muito tempo. E outro, né, ele tem um salário alto, pra você fazer uma comparação, ele tem um salário alto no Flamengo e ele corre, cara, ele corre, ele briga por cada bola, tipo, ele disputa, ele tenta decidir, cara, ele briga, mano, é impressionante de ver, né, toda hora que ele briga pra conseguir a bola assim. Mano, aí você olha pro Corinthians, velho. Os caras ganham 1 milhão. Os caras ficam olhando o Flamengo tocar a bola, velho. Os caras ficam olhando, mano. O Flamengo tocou não sei quantos minutos a bola no segundo tempo. Foi vergonhoso de ver, velho. Vergonhoso. Cara, o Everton Ribeiro ficou livre no segundo tempo. Toda hora ele tava livre no meio campo do Corinthians, cara. Era bizarro de ver, cara. Bizarro. O Arrascaeta, pra mim, tipo, não fez muito esforço no jogo. Pra mim, o destaque foi o Everton Ribeiro. Ele fez um golaço. O Arrascaeta precisa de uma bola, né? Eu acredito que o Arrascaeta joga muito mais do que ele jogou ontem. Ele fez um golaço, óbvio. Mas o Everton Ribeiro, pra mim, jogou muito ontem, cara. Jogou muito mesmo. O Gabigol joga muita bola. Mas não é pouca bola. É muita bola. O que esse cara faz e o gol que ele fez, não é qualquer um que faz no caso. Golaço. Eu lanço aqui, que é um dos maiores goleiros. No pé da trave. No pé da trave, meu irmão. No pé da trave. Ele é um monstro. O De Arrascaeta é fenômeno. Aí, o João Gomes e o jogo do Flamengo ontem, 2 foi pouco. Se ele esforça um pouquinho, era 3, 4, 5-0. 5-0. A única chance que o Corinthians teve foi com o Roger Guedes naquela bola que ele meteu e com o Mosquito meteu no chute com a perna esquerda. Sem isso, o Corinthians não teve força, o Corinthians não foi pra cima. Não deixaram de correr. Não deixaram de desenvolver a camisa do Corinthians. Não vou criticar nenhum jogador. Eu, Veloso, Souza, Jorge... Eu critico. Pode falar o que quiser aqui. Eu não vou criticar nenhum jogador. Porque deu pra ver a superioridade do Flamengo, que por sinal é outro patamar, é outra visão. E que de novo vai dar Palmeiras e Flamengo para disputar a final da Libertadores. A não ser que o Galo do Cuca hoje e depois do próximo jogo possa reverter essa situação. Senão não tem para ninguém. O que os caras jogaram, e mais, hein? Nós que criticamos a defesa do Rodinei, jogou muita bola, mas ninguém fala nada que o menino jogou, né? Léo Pereira, e quando joga mal, Davi Luiz, quebra ele, né? Ninguém falou nada. O Léo Pereira jogou muito do lado esquerdo, Davi Luiz quase fez 3 gols, jogou muito também. Então, é uma diferença monstruosa de um time pro outro. Pode ser que desça, né, não sei quem, no próximo jogo, e não sei o quê, e que o Corinthians, pode ser, tá tudo certo, mas não tá em aberto, já acabou. O Corinthians já está fora da Libertadores, com méritos do Flamengo.
com consciência. Um time bem treinado para o Dorival Júnior. O Everton Ribeiro, que jogou muito no segundo tempo. Muito no segundo tempo. Agora eu não sei, tinha que fazer um exame de doping nele. Porque não é possível que o cabelo dele ficou grande 2 meses, se você tá com 6 meses de cirurgia. Não, 1 mês. Vai se o cara tomou algum remédio lá. Porque o cabelo dele parece um trabalhão. Verdade. É verdade. Parou? O Peru, o que aconteceu com o Everton Ribeiro no cabelo dele? É verdade. Se, não é possível, só se botou aquele escarpete igual o do Edilson, que vinha aqui e cheirava. Teve um dia que tava vermelho. Não tava vermelho? Não, seu cabelo tá vermelho. É sol. Era o sol. Entendeu? Então, quando ele abre. Aí, o Flamengo ontem matou. Pum, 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 pum. E é bonito ver o Flamengo jogar. Pior que é mesmo. E não foram as 4 mil pessoas que estavam lá. Não foram. Que, por sinal, deu 5 milhões de renda. Parabéns, Duílio. Agora, o Corinthians não tem time pra enfrentar o Flamengo. Tem time pra enfrentar o Palmeiras num clássico? Tem. Tem time para enfrentar o Atlético? Teve, ganhou. Mas o Flamengo, do jeito que jogou, não. E mais, os jogadores que vieram para ser ídolos ou para se transformarem em mais ídolos do que já eram, que é o caso do Renato, o caso do Willian, né? Que já, e o Paulinho, que são ídolos. Pô, pera um pouquinho. Pô, mete uma infiltração, irmão. Eu falei para você, Roberto. Eu dei explicação para você ontem. Fica aqui didático, cara. Foi mais ou menos igual o Pasquale. Pô, fica aqui, velho. É aqui, ó. Você jogou aqui, cacete. Segundo tempo, ele tá lá. Uma hora você tava aqui de lateral esquerdo. Eu queria entrar dentro da televisão. Eu queria puxar a barba sua. Eu queria puxar o seu cabelo. Eu queria puxar o seu saco. Você ficou aqui, ó. Não ficou? Ficou. Eu queria... Eu tava louco. Não, tudo bem, mas tem uma coisa que o Roberto não deixa ele fazer. Corre. Ele tem disposição. Ele corre, ele vai pra cima, mas só que isso é centroavante. Centroavante é gol. Gol. Mas você não fez, mas também você não é responsável por isso. Bola nem chega. Certo? Você não é. Toca o hino do Flamengo pra essa torcida incrível. Não tinha como ganhar, nem fazer um gol. Vocês não sabem o que é bola. Pode tocar! Pode tocar, Flamengo! Meu Deus do céu! Graças a Deus foi 2-0, Veloso. Foi, verdade. Se fosse 5, eu nem vinha. Você mais. Eu não vinha. Eu ia tomar o melzinho. Eu ia tomar o melzinho ontem. Não tomei o melzinho. Toca o hino do Flamengo. Uma vez Flamengo. Flamengo. Pode tocar, tá estourando aqui. Até o Neto ia cantar, pode, mano. Pode tocar. O Souza não ganhou uns R$1.000, não. Tudo. Aí, ó. Tira o GT. Isso. Deixa o Flamengo. Ah, ontem o Flamengo realmente fez uma grande partida. É isso, rapaziada, esse foi o vídeo aí, o Neto, né? É, o Neto, eu achei que ele ia criticar, né, os jogadores do Corinthians, né, pelo jogo de ontem. Mas ele, acho que, tipo, até ele já sabia, né, mano, porque a diferença é enorme, né, do elenco do Flamengo com o elenco do Corinthians, mano. Os caras tinham Vidal e Everton Cebolinha pro segundo tempo, o Corinthians tinha Rony e jogadores da base, né, mano. Então, não tem nem comparação. O Corinthians precisava muito desses jogadores aí que foram contratados. Do Renato Augusto, do Paulinho, do Willian, né? Mas tudo machucado. O Maicon também saiu no primeiro tempo. Mas é isso, rapaziada. Tem um jogo da volta. Espero que o Flamengo seja humilde de não golear, né, mano? De não golear o Corinthians, né? Porque já foi um massacre na Neoquímica Arena. Então, sei lá, mano. É isso, rapaziada. Comenta o que você achou. Deixa seu like. O Flamengo, acredito que seja agora um dos maiores favoritos aí pra... E a Libertadores, né, que contra o Palmeiras foi num decidido num detalhe, né, a Libertadores contra o Palmeiras. E já vem, né, Palmeiras e Flamengo aí, 4 anos, né, disputando a Libertadores, finais aí, chegando. E é isso, rapaziada. Comenta o que você achou, deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu e é nóis, galera.